Querido, Jesus te recompensa, querido. Jesus te recompensa, querido. Tá vendo, querido? Jesus te guarda em paz, querido. Jesus te abençoe. Não, a antena quebrou a agulha. A agulha foi? O peste do Herder fez a atualização. Enquanto ele atualizou, o que é que aconteceu? Ele atualizou. Ele sobe muito, né, pai? Vai pegar o calor aí, resuma. Ele atualizou, só que os cabos já viram lá que tinha o quê? Quase 2 anos que estava instalado, o que é que aconteceu? Não entourou o cabo. É lá, na agulha. Resuma. Eu vi que ele era muito duro no dia de tirar, né? No dia de tirar ele era muito duro. Ficava muito duro. Aí por causa disso eu disse, não, vou tirar não, vai você, se vire. Aí ele tirou. Beleza, manutenção. Quando é. 3 dias depois ele desconfiou do. Não, ia só se ele quiser esperar um quarto, mas como eu já tô todo dia correndo pra cá, quer dizer, todo dia que eu não tô lá, né? Porque o vento mudou de direção. Então. O vento hoje é como é que tá. Então. Ele tá vindo de cá agora, o vento. Então. Eu tô aqui com a antena, mas. Não, porra, aqui atrás, ó. Só aqui, na caixa d'água só dá pra ver na caixa d'água aqui atrás. Só que vou. Enquanto eu tava jogando com essa fora, já rodeou caixa, ali em frente à caixa d'água já. Ele vai ali em cima do salto ao rato, pô. Não, ele tá lá embora ainda. Então, aqui na caixa d'água, puxa. Dá pra ver da caixa d'água ali só. Aqui dos 4 grupos aqui, só dá pra ver lá. Ele cruzando Barragem Leste, ó, dá pra ver. Que alcanço? Aí pronto, aí você se acostuma aí com esse negócio. Deixa eu confirmar aqui o caminho dele, porque ele deu um risco em Glória. Aí, com o pé desse vento meio abafado do sol quente, ali, pronto. Agora melhorou. Dá clarão mais no celular, não. Agora tá tudo legal. Resuma. Tá ali na proa, lá por cima do salto ao rádio pro Barragem Leste. Lá no fundo, agora só por conta do meu zoom. Vou ter que calar a boca e parar de conversar pra poder terminar a filmagem. Que aqui o prédio tá na frente. Só lá e vá com Deus.